Oiê, tudo bom? Gente, hoje eu vim ensinar para vocês uma receita caseira que eu tô muito apaixonada, que é para ser usada antes da lavagem dos fios. É um pré-shampoo, tá bom? Pré-poo, para quem quiser chamar assim. Para quem não sabe o que é um pré-shampoo, é um tratamentozinho que a gente faz, né? Uma misturinha. Na verdade, essa que eu vou ensinar para vocês é uma pastinha, tá? Que a gente passa no cabelo para proteger o cabelo no momento da lavagem. O shampoo tende a ressecar muito o cabelo por conta do sulfato, aí deixa as pontas do cabelo espigadas, deixa a ponta ressecada, o comprimento também é opaco, ressecado. Então, esse pré-shampoo, ele vai proteger o teu cabelo. Só que esse que eu vou ensinar para vocês hoje tem um diferencial, tá? Porque além de proteger o cabelo no momento da lavagem, ele também trata o cabelo ressecado. Então, se você tá com as pontas espigadas, tá com a ponta bem ressecadinha, meu cabelo, gente, por exemplo, eu tomo muito banho de mar e ele tende a ficar áspero, sabe? As pontinhas assim espigadinhas, enrijecidas. E desde que eu comecei a fazer esse tratamentozinho, ó, meu cabelo, gente, detalhe. Eu tô com o cabelo lavado, ele não tá desembaraçado, porque eu só fiz de lavar, não desembaracei nem nada, mas eu tô firme no pré-shampoo, porque é vida, viu? Mudou meu cabelo de verdade esse tratamento, e, ó. As pontinhas do meu cabelo não estão ressecadas, tá bem curvadas, e olha como o cabelo tá bem hidratado, bem nutrido, tá vendo, ó? Então, sério, gente, muda. Tô aqui no escurinho, porque eu tava dormindo agora, e resolvi fazer a entrada desse vídeo falando com vocês, explicando ao invés de narrar. Agora o vídeo, a receita vai ser narrada, tá bom? Mas é isso, pessoal. Só pra mostrar também o meu cabelo como é que tá, ó. Tá bem hidratadozinho, bem nutrido, super brilhoso e vale a pena, tá? Ah, você pode usar como um pré-shampoo, antes da lavagem, ou você pode usar como um tratamento para nutrir o cabelo também, nutrir, hidratar, tá bom? Pode usar também depois da lavagem. No caso, após a lavagem, você lava o cabelo com shampoo, aí passa a misturinha no cabelo, no comprimento, não passa aí na raiz, tá bom? Só no comprimento do cabelo. E deixem agir mais ou menos uns 10 minutinhos, depois enxágua. E aí condiciona e ok. No meu caso, eu tô usando antes da lavagem. Então, eu vou, passo aí no comprimento todo do cabelo. E aí deixo agir pelo menos uns 20 a 30 minutos. E sigo com a lavagem normalmente. Tá show, gente. Meu cabelo tá ficando muito hidratado, muito nutrido. Tô muito feliz com o resultado. Ah, outra coisa também é que tem muita gente me perguntando sobre o crescimento do meu cabelo e tal. Gente, eu tô fazendo receita caseira para estimular o crescimento dos fios, tá? Agora eu tô usando um tal de um soro aí, que eu tô amando, tá bom? E se vocês quiserem que eu traga para vocês, que eu ensino para vocês como fazer esse sorinho que estimula o crescimento do cabelo e, sério, gente, dá até para usar ele nas misturinhas caseiras assim para hidratar o cabelo também, porque ele também ajuda a hidratar e a dar brilho, além de fortalecer a raiz do cabelo. Aí vocês me falem aqui no Aí vocês me falem aqui nos comentários, tá bom? Não esquece de deixar um joinha, isso me ajuda muito, muito, muito. E por favor, gente, deixa um like. Ajuda demais, porque o YouTube ele vai te notificar dos vídeos, ele vai indicar esse vídeo para outras pessoas também. Eu conto muito com a ajuda de vocês, tá bom? Gente, não esqueçam de se inscrever no canal, ativando o sino de notificação para não perder nenhuma postagem aqui, certo? Agora vamos lá para essa receita maravilhosa. E para o nosso pré-shampoo caseiro, a gente vai precisar de um potinho de vidro que vede bem e que esteja bem esterilizado. E o próximo passo vai ser adicionar uma base para a nossa misturinha. Vocês podem usar um condicionador ou uma máscara capilar, ou pode ser até também um leave-in. No meu caso, eu sempre escolho um condicionador, estou usando esse Coconut aí, que é um condicionador orgânico. Confesso que ele não é um dos meus preferidos, mas vai por mim, gente. Essa mistura transforma. Coloquem aí uma quantidade que dê para fazer para uns 15 dias de uso para quem lava o cabelo diariamente, tá, gente? Eu aconselho vocês a prepararem o pré-shampoo de vocês a cada 15 dias. Agora eu vou adicionar baba de quiabo, que é muito fácil de fazer, inclusive tem vídeo aqui no canal. A baba do quiabo, a gente, faz muito bem para o cabelo, pois ela é rica em água, vai hidratar profundamente o cabelo, restaurar, doar brilho aos fios. Ela é extremamente humectante, tá bom? Então é ótima para quem tá com as pontas bem fragilizadas, o cabelo que tá bem ressecado mesmo. Olha, eu tô fazendo tudo a olho, mas eu prometo para vocês que dessa vez eu vou colocar a quantidade tudo certinha na descrição desse vídeo.
Agora eu vou adicionar um pouco de óleo de rícino. Gente, eu amo esse óleo, pois ele ajuda a engrossar o fio fino e ralo, deixando o cabelo mais saudável. Ele também proporciona nutrição e hidratação intensa, controle do frizz, maciez, brilho e fortalece a fibra capilar, além de estimular o crescimento dos cabelos. Mas eu vou dizer, viu? Se tratando de pontas ressecadas, esse para mim é um dos melhores óleos. Me falem aí qual é o favorito de vocês. Qual o óleo que vocês mais gostam para usar nas pontinhas do cabelo? Pronto, meus amores, agora a gente vai fechar o potinho e vai misturar bem e vocês vão ver a consistência que fica de uma pasta mesmo, sabe? Fica tão consistente que eu posso até virar o potinho que não vai cair nada e vou mostrar até para vocês. Realmente fica bem consistente, fica uma pastinha mesmo ótima para aplicar no cabelo. Já falei para vocês no começo do vídeo como que faz uso, mas eu prefiro mostrar. Nesse dia, inclusive, eu tinha vindo da praia, o cabelo estava bem esturricado, então aproveitei e caprichei no pré-shampoo. Eu tenho feito isso em todas as lavagens, gente, todas, tá? Então passo no comprimento do cabelo, enluvo bem. Nesse dia, inclusive, eu deixei agir por mais ou menos uns 40 minutos, deixei um pouquinho mais. E aí depois eu lavei, condicionei e finalizei da forma que vocês quiserem, tá? Fiz até uma escova no cabelo nesse dia também e é impressionante, gente. As pontinhas do cabelo dando curvas ficam bem mais saudáveis. Eu tenho certeza que vocês vão gostar desse tratamento. Façam, tá? Voltem aqui, me falem, tá bom? E por favor, não esqueça de deixar o teu joinha, de me apoiar, compartilhar com as amigas também. Isso é muito importante, tá, gente? O feedback de vocês é super importante para mim. Obrigada pela presença aqui no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!